Olá a todos, muito boa tarde, bem-vindo a mais um workshop da casa desta grande semana da Green Week. Uma semana onde tivemos e vamos continuar a ter vários conteúdos ligados à sustentabilidade, ao cuidado com o planeta, poupança da água, energia circular, consumo responsável, vários temas que pode rever no nosso canal de YouTube, Facebook e também no nosso site leroymerlin.pt. Já sabe também que pode acompanhar-nos pelas nossas habituais plataformas digitais Facebook e Instagram. E nada melhor do que acrescentarmos a esta grande semana o tema Construa a Minha Casa Mais Responsável, Consciente e Sustentável. Pode também colocar ao longo do nosso workshop várias questões que nós vamos responder aqui em direto. E para nos ajudar com este tema, temos connosco o João Vieira, arquiteto, que nos vai ajudar. Olá, João, muito boa Olá, tarde, bem-vindo boa tarde. A esta grande semana da Green Week. Obrigado. Obrigado por mais um convite e vamos então falar um bocadinho de sustentabilidade e de eficiência nas nossas casas. Exatamente. E para começar, vamos começar então se calhar com o certificado energético. Não é? Ok, vamos tentar explicar como é que o sistema funciona, sobretudo, okay. Não é? Portanto, a certificação energética existe desde 2006, é um sistema que foi implementado a nível nacional, tem uma entidade gestora que é a ADEN, a Agência de Energia, e que por base tem os peritos, do qual eu faço parte, os peritos qualificados, que fazem, no fundo, a avaliação e a etiquetagem das casas em função dos seus consumos e das necessidades de energia, no fundo, não é? Exatamente. Portanto, os peritos vão às habitações das pessoas e fazem a avaliação dos níveis que a casa está ou não sustentável, não é? A visita é indispensável para a avaliação, ou seja, o perito é contactado, visita, portanto, o imóvel e vai depois, no fundo, fazer uma avaliação das diversas componentes da casa. Portanto, entre elas as envolventes, que são as paredes, janelas, telhados, e depois tudo o que são equipamentos que nós necessitamos para o funcionamento, quer seja de aquecimento de águas e de climatização. E depois, na avaliação global dessas componentes, então, chegamos a um consumo energético da casa, no qual depois ela é adaptada à etiquetagem e que vai e é dada uma classificação que vai de A até F, sendo que nos edifícios novos, e essa foi uma das alterações que apareceram desde a última vez que eu estive cá, portanto, a partir deste momento o patamar para os edifícios novos resume-se apenas à classe A ou A+. Portanto, os edifícios novos poderiam ir até a classe B, desde julho último e com a nova lei em vigor, portanto, o patamar de exigência subiu para os edifícios novos, e, portanto, só podem ter estas duas classificações. Isso é bom também porque significa que estamos a começar a ter uma consciência muito maior da parte confortável das nossas habitações, não é? Não, e, sobretudo, sobre os consumos que realmente, para o conforto que nós hoje em dia necessitamos nas nossas casas, não é? Porque o homem deixou de viver na caverna, portanto, já vive em casas confortáveis. Já, felizmente, há algum portanto, tempo. Esse conforto, obviamente, vai necessitar e vai exigir mais consumos, não é? Claro. E, portanto, no fundo, aqui a ideia é adequar esses consumos às nossas necessidades para o nosso conforto no dia-a-dia e não a nossa utilização das casas. Qualquer das maneiras, este serviço de certificação energética é um serviço que a Leroy disponibiliza, não é? É verdade. Já agora aproveito também para dizer que nas nossas lojas Leroy Merlin consegue fazer o pedido dos certificados energéticos. Se quiser fazer presencialmente, basta dirigir-se a uma loja Leroy Merlin e fazer o pedido na secção de serviços ou então também via e-mail. Já sabe também, e se não sabe, agora também vou aproveitar para lhe dizer, no nosso site leroymerlin.pt, na zona dos serviços, na parte de eficiência energética, consegue saber todos os documentos que são necessários para fazer este pedido. Depois de fazer o pedido nas nossas lojas, ao fim de mais ou menos 48 horas úteis, é contactado por um perito. Esse perito faz o agendamento consigo da revista que vai fazer na sua habitação para a classificação energética da sua habitação e mais ou menos 72 horas úteis terá consigo o seu certificado energético. Portanto, parece-me simples e fácil. É, o trabalho está todo do lado do perito, do lado não é? Do perito, portanto, é nós verdade. Só necessitamos ter acesso ao imóvel, não é? E, portanto, avaliar todo, como falei há pouco, todos os equipamentos e tudo o que são janelas e paredes e tudo o que são componentes construtivas da casa.
Portanto, também é bom quando nós vamos comprar uma habitação ou quando queremos vender a nossa habitação, termos o cuidado de atualizar o certificado energético, não é? É importante, antes de mais, hoje em dia, quando compramos uma casa, não basta ser grande e bonita, não é? Tem que ser eficiente. E, portanto, nós, na nossa opção de compra, tal e qual quando compramos um eletrodoméstico ou um automóvel, temos a preocupação de saber qual vai ser o seu consumo ao longo da sua vida útil. Não é? Verdade. Tal e qual como hoje em dia escolhemos um eletrodoméstico e sabemos o consumo dele, o que ele vai gastar ao longo da sua vida útil, a casa, mais do que tudo, também é importante o consumidor ter essa noção. E, portanto, é uma obrigação legal para quem vende as casas e promove a venda das casas, disponibilizar essa informação da classificação energética aos potenciais compradores, desde logo na promoção do imóvel. E nós conseguimos fazer esse pedido logo quando uma agência, por exemplo, nos faz a venda de uma habitação, podemos logo pedir o certificado? Neste momento nem é possível a promoção do imóvel sem esta avaliação estar feita. Isso é muito portanto, bom. Há duas hipóteses, ou o imóvel já teve previamente essa avaliação e, portanto, o promotor imobiliário já tem essa informação, ou se não tem essa avaliação, tem que requisitá-la e só pode promover o imóvel já com a classificação, ou seja, precisamente para o consumidor ter essa informação disponível na opção de compra. Muito bem. E há alguma validade do certificado? Os certificados têm uma validade de 10 anos. Portanto, não há uma obrigatoriedade quando ele perde a validade, não é? Apenas quando vai existir uma nova promoção do imóvel, se ele estiver caducado aí, tem que haver uma nova avaliação, inclusivamente para se perceber se durante o espaço de 10 anos houve inovações na casa e se puderam melhorar essa classificação que foi obtida antes. Portanto, aliás, uma das funções da certificação é precisamente, para além de avaliar o estado atual da casa, propor medidas de melhoria que possam sempre, no fundo, aumentar o desempenho da casa. E essa informação fica também disponível no certificado. Portanto, é um dos elementos bons que nós temos também para acrescentarmos quando compramos e vendemos as nossas casas. É sempre importante ter uma orientação. Sim, é uma ferramenta útil. Digamos. Muito bem. João, queres agora se calhar falar um bocadinho sobre os isolamentos? Que acho que às vezes nós não temos a noção do impacto que os isolamentos podem fazer na eficiência da nossa habitação, não é? Importantíssimo. Portanto, mais do que os equipamentos, porque os equipamentos é aquilo que gera consumo, não é? Mas esses equipamentos vão gerar consumo em função também do comportamento do isolamento das nossas casas, não é? E, portanto, o isolamento é, primeiro que tudo, a primeira opção a ter em conta e no fundo, na concepção das casas. Quer seja logo na fase de projeto, para quem projeta, e eu como arquiteto tenho essa preocupação e essa premissa logo desde o início do projeto, ou os próprios construtores, quando fazem a execução das casas, que têm que ter a consciência de que aquilo que está, no fundo, programado no projeto tem que ser aquilo que tem que resultar em obra para, no fundo, ser fiel depois ao consumo final da casa. Os isolamentos, vamos falar um bocadinho dos isolamentos e das opções que nós temos aqui no mercado. Hoje em dia nós temos um problema que é tudo o que são as casas anteriores àquela data de 2006, portanto, a partir daí o sistema de certificação foi implementado e as casas tiveram que obedecer a um padrão mínimo de exigência. Antes de 2006, todo o património imóvel que nós temos tem ao longo do tempo, e daí a necessidade desta avaliação quando os imóveis são transacionados, é a possibilidade que nós temos de fazer as inovações para melhorar o desempenho das casas que não tiveram essa preocupação. E, portanto, há várias e diversas opções quando nós queremos fazer essas melhorias na casa. Desde logo, ao nível de paredes, portanto, nós podemos fazer intervenções de correção, depende se estivermos a falar de um apartamento. Claro. Se estivermos a falar de um apartamento, estamos um bocado mais limitados porque está integrado num conjunto, num condomínio, não é? Ou se trata de uma moradia, aí se calhar as opções são mais fáceis, porque no fundo consegue-se tratar a casa num todo, num não é? Todo, sim. Num prédio já é mais. Também é importante pensarmos nos isolamentos interiores, mas exteriores também são muito importantes, não é? Assim, depende da opção e da capacidade de executar a obra. Portanto, se nós pudermos executar a obra ao nível das fachadas, o ideal é sempre fazer a correção térmica com os isolamentos pelo exterior.
mas às vezes há limitações, quer seja por condomínio ou por questões físicas da casa, que não é possível fazer esse isolamento pelo exterior. E então não dá aí, para melhorar, não é? E aí fazemos, ao contrário, fazemos a correção pelo interior da habitação, que pode trazer algumas limitações, mas pronto, isso não, aqui não vamos fazer a abordagem, não vamos entrar aqui numa abordagem muito técnica, okay, não é? Portanto, dentro dos isolamentos, nós temos várias hipóteses. Uhum. Temos materiais mais ou menos industrializados, não é? Que são estes que estão aqui atrás de mim e que são os XPS, os EPS, que hoje em dia... Alan de Rocha também, não é? Alan de Rocha. Portanto, eu ia falar primeiro do EPS e do XPS, que são aqueles materiais mais correntes e que o utilizador normalmente já reconhece quando faz as obras. E, portanto, estes sistemas podem ser associados a um sistema de renovação de fachada. Imagine que vai fazer uma repintura de uma casa pelo exterior e que, no fundo, pode fazer o reforço do isolamento. Então, há o sistema que nós chamamos de sistema ETICS, uhum, que é um sistema que associa o isolamento térmico a um sistema de reboco e pintura de acabamento. E, portanto, conseguimos dessa forma selar a casa toda pelo exterior com este isolamento. Ok. Se calhar, João, ia pedir para as pessoas lá em casa poderem perceber bem o que é que nós estamos a falar, a ver se conseguimos trazer os materiais até aqui para... Pronto, este basicamente é o EPS, é o poliestireno expandido, uhum, este é o estordido. Em termos de capacidade de isolamento, estamos a falar de resistências muito semelhantes. Normalmente, estes sistemas éticos que nós falamos, e no Leroy isso está disponível, têm sistemas certificados, ou seja, a Weber e outras marcas têm os sistemas já aprovados e no fundo testados, uhum, para funcionar com um tipo de isolamento. Mas a base e a gênese destes isolamentos ou deste sistema comporta várias opções. E desde logo materiais mais naturais, como o outro que nós temos aqui, que é a cortiça. A cortiça, exatamente. Pronto. E a cortiça, apesar de também ser minimamente um processo, também sofreu um processo industrial, uhum, mas de menor escala, não é? Acaba por ser uma solução amiga do ambiente. E com vocês têm o selo verde, precisamente, não sei se queres falar um bocadinho sobre o vosso selo verde nos materiais. Sim, que são, portanto, os nossos materiais estão agora inseridos na parte da gama ecológica também, que indica que são artigos sustentáveis. Obrigada por esse reparo, é importante também referirmos aqui, que é uma coisa que também pode encontrar no nosso site leroymerlin.pt, ir até à zona da gama ecológica e consegue lá ver todos os produtos, não só de isolamento, mas também de tintas, até mesmo de equipamentos que temos na nossa loja, que fazem parte da gama ecológica e que são mais sustentáveis. Até ao nível das águas, outras áreas. Até mesmo para casas, bem, torneiras, também daqui a pouco vamos falar aqui, mas exatamente, todos esses artigos que estão no nosso site são todos sustentáveis e amigos do ambiente. Portanto, e ao nível dos isolamentos, dizia eu, portanto, temos a opção da cortiça, aí também é possível fazer a correção pelo exterior, mas também pelo interior. Portanto. Uhum. E, por fim, a lã de rocha. A lã de rocha é mais adequada, por exemplo, e eu dou muitas vezes aqui esse exemplo, quando estamos a falar de correção pelo interior de coberturas. É muito fácil integrar a lã de rocha num teto falso e daí, de certa forma, fazer o isolamento de um apartamento ou de uma moradia relativamente à cobertura através de um teto falso e com a colocação da lã de rocha pelo interior desse teto. Muito bem, se calhar temos trevas aqui hoje. Sim, a lã de rocha, este material maleável, é um material moldável, não é? E que facilmente ele é colocado em teto falso e é uma solução fácil, de execução. Não é? Sim, sim. Muito bem. Em termos de isolamentos, digamos que estes são aqueles que nós trabalhamos mais, não é? Que estão mais em utilização neste momento na construção e que são bons materiais para garantir depois essa correção e isolamento das casas. Muito bem. Antes de avançarmos, João, eu vou dizer lá para casa que pode colocar todas as suas questões. Nós vamos responder aqui em direto, o João vai responder. Esteja à vontade para colocar qualquer questão, que nós deste lado também estamos aqui mesmo para isso, para responder às suas questões. Se calhar, então, João, não sei se queres agora falar da parte das janelas, que também é uma coisa muito importante. Pronto, é o outro lado das envolventes. Exatamente. Não é? Portanto, nós sabemos que as paredes e os telhados têm algum impacto no desempenho das nossas casas,
mas sem dúvida que o vidro e as janelas também ajudam às vezes a desequilibrar aqui um bocado a balança e, portanto, não deixam de ser tão importantes como as paredes. É verdade, eu acho que o que acontece muito, pelo menos falo por mim, não pensamos que os vidros são tão importantes na sustentabilidade de uma casa. Pronto, é assim, se pensarmos que uma janela, 80% da área, 85% da área da janela é vidro, faz sentido, obviamente, assim, não é? Faz mais sentido o vidro do que propriamente a janela. Obviamente que a janela e a calafetagem da janela têm impacto depois no comportamento da casa, não é? O vidro é importante no desempenho da casa, principalmente durante o verão, não é? Pois. Pronto, nós temos felizmente, temos um excelente clima no mediterrâneo, não é? No verão, e portanto é preciso proteger, temos que dosear um bocado a radiação que necessitamos para as nossas casas. E portanto a opção do vidro acaba por ser importante, ou seja, a reflexão do vidro, se é um vidro refletante ou não, a capacidade da lâmina de ar, portanto, que é o espaço que fica entre os dois vidros, não é? Uhum. Se estamos a falar de um vidro duplo, a capacidade dessa lâmina de ar de fazer barreira, não é? E, portanto, na opção de escolha de um caixilho, para além de termos as duas opções que genericamente nós temos no mercado, que é ou o alumínio ou o PVC, não é? E neste caso ia falar um bocadinho de cada um. Sim. Portanto, no caso do alumínio, ao ser metálico, portanto, é um material com mais condução, portanto, a condutibilidade do alumínio é maior, portanto, a capacidade de isolamento funciona ao contrário, portanto, é mais condutor, tem menos capacidade isolamento. De isolamento. No PVC, estamos a falar de um material que é um material plástico e, portanto, a sua capacidade, até do próprio material das folgas, que é muito menor, portanto, a sua capacidade de isolar é muito maior. É muito maior, exatamente. Pronto. Diria que a opção do alumínio hoje pode ser uma opção razoável se estiver associado a um corte térmico. O corte térmico não é mais do que fazer uma barreira entre o material, portanto, dividir o material com borracha, uhum. E a partir daí há a retura e, portanto, não há a transmissão do exterior para o interior do imóvel. Não é? Mas o PVC, em termos de tornar a nossa casa mais amiga do ambiente, é melhor, não é? Que isola mais. Se estivermos a falar, eu falava mais em termos de durabilidade, se calhar, dos pois. Materiais, não é? O alumínio, obviamente, tem uma longevidade diferente, não é? Porque o metal, obviamente, comporta-se de forma diferente ao ambiente exterior, exato. Não é? O PVC, apesar de já existir no mercado há 20, 30 anos, ainda não há muita experiência para perceber qual é realmente a longevidade dele, não é? Mas, de certa forma, ele está a ganhar mercado e está, de certa forma, a ser uma escolha bastante procurada. Sim, é mais procurada, pelo menos hoje em dia, a maior parte das pessoas procura muito mais as janelas de PVC. Eu ia chamar só a atenção, estávamos a falar do vidro há pouco. Hoje em dia, as janelas, e temos aí o exemplo, as janelas são o vidro, se calhar puxávamos um bocadinho para aqui. Portanto, a janela... Elas, hoje em dia, o vidro tem uma rotulagem, não é? Uhum. Esta rotulagem informa sobre as características do vidro que está aqui escolhido na janela. Neste caso, é uma janela com um vidro de 4 e um vidro de 6, 4 milímetros, aliás, e com uma lâmina de ar de 16 milímetros. Portanto, aqui, e é um bicho, é um vidro de baixa emissividade, uhum. é um vidro de baixa emissividade, e logo garante-nos uma reflexão na ordem dos 40, 40 e pouco por cento. Portanto, já é um vidro com algum cuidado na reflexão da luz e da incidência da radiação solar. Da radiação solar, exatamente. Depois há opções... portanto, podem ser complementadas, como é este caso de um produto que a Leroy disponibiliza, que são as películas. As películas, se nós estivermos a falar de um vidro logo de raiz com um corte quase até aos 28%, um corte pode só transmitir 28% da radiação, e é um vidro caríssimo, não é? Ah, pois. Pronto. A questão é que há opções de mercado que podem fazer essa correção e vocês no Leroy têm essas películas que são aplicadas no vidro, uhum. Portanto, no vidro de base
da janela e que permitem, dessa forma, reduzir também a incidência da radiação solar. Pronto, e contribuir para um melhor comportamento da casa. Portanto, no verão, neste não caso. Precisamos, não precisamos é? Estar a trocar as janelas, temos aqui uma opção para sim, ajudar. Sim, até é? Pode passar por aí, não é? O problema não é tanto o isolamento do caixilho, mas apenas a incidência de luz, da radiação na casa. Pronto, e aí passa por fazer só a correção ao nível dos vidros, não é? Exatamente. E aí podemos usar precisamente estas películas. Muito bem. Depois o isolamento também das caixilharias das janelas também são muito importantes, não é? Sim, é fundamental. Aliás, as caixilharias são definidas com classificações de permeabilidade ao ar. Uhum. E que vai uma classificação vai de 1 a 4 em função do grau de isolamento. Portanto, o que acontece é que a maior parte das caixilharias mais antigas não tinham essa preocupação. E existem soluções no mercado para corrigir precisamente a permeabilidade dos vãos, que são as fitas de isolamento. Hoje em dia elas são mais modernas, temos fitas em borracha e temos fitas em silicone. Sim, até posso Pronto. Mostrar aqui. Neste caso, a fita de silicone acaba por ser uma boa opção, porque a borracha tem, no fundo, com a incidência solar, também sofre um bocadinho. E a durabilidade da borracha acaba por estar um bocado comprometida. Portanto, uma borracha, eu diria, que dura até 10 anos. O silicone, normalmente, para além dessa capacidade de durar mais, tem uma outra opção, é a sua capacidade de compressão. Ou seja, eu quando fecho a janela, o silicone, se tiver um silicone de 5 mm, eu consigo levá-lo até 1 mm. Portanto, fica completamente estanque. Exatamente. O que não acontece às vezes com as borrachas. Pois não é? Que às vezes temos preocupação de isolar as janelas por causa do frio, mas não, porque também o isolamento também é muito importante para a sustentabilidade da nossa casa. Não, é importante nas duas estações, não é? Nas duas estações, quer dizer, tenho problema de frio, tornar a casa fresca durante o verão, não é? E, portanto, de isolar relativamente ao calor do exterior, não é? Exatamente. E no inverno. Estou a produzir calor para aquecer a casa e não o quero perder para o exterior. Exatamente, e logo aí já estamos a gastar a energia. Até posso mostrar aqui já o silicone aqui que nós temos, neste aqui é da Axton. É aquilo que o João é uma fita de 6 mm ou de 5 mm e depois na sua compressão ela pode ir até 1 mm. Portanto, e fica estanque praticamente a janela. Isto para situações em que a pessoa não consegue fazer a substituição da janela, exatamente. Qualquer das maneiras, eu queria só chamar aqui a atenção, porque sim, neste momento está a decorrer o Fundo de Eficiência Energética. O Fundo de Eficiência Energética, ele promove, portanto, o financiamento de intervenções nas casas para a melhoria. E isso é aplicável precisamente às casas anteriores a 2006. Uhum. Esse fundo tem várias tipologias, as pessoas podem concorrer, por exemplo, à troca de janelas, à implementação de sistemas de aquecimento e vai até um financiamento total de 85%. Ai, isso é muito com bom. Um valor, obviamente, tem um teto máximo, claro, de plafond, mas 85% a fundo perdido para, por exemplo, substituir janelas. Não é? Isso é muito, é um isso programa é que está a decorrer, esta fase decorre até dia 31 deste mês. Mas já há informação que ele vai ter continuidade para o próximo ano, 2022, e portanto também é uma oportunidade das pessoas fazerem estas inovações, que normalmente são pesadas no orçamento. São pesadas economicamente, não é? Exatamente. João, antes de avançarmos, eu vou aproveitar aqui para dizer aqui uma questão que já nos estou a colocar. Desde já, muito obrigada pelas questões que estão a colocar e pode fazê-lo, continuar a fazer ao longo deste workshop. Temos aqui a senhora Clara Campos, que diz, como isolar as folgas das caixilharias de alumínio das janelas? Pronto, acho que foi isto que acabámos de falar um bocadinho. Temos aqui os nossos silicones, por exemplo, que pode utilizar, até da marca da Leroy Merlin, pode utilizar à volta da caixilharia das janelas, sim, não é? Sim, tudo depende do tipo de janela. Se estivermos a falar de janelas de batente, é uma situação mais fácil, não é, de aplicar. Se estivermos a falar de janelas de correr, aí temos algumas limitações. Um pelinho, por acaso não temos aqui, mas nós nas nossas lojas temos umas fitas com um pelinho que dá para substituir, porque às vezes o isolamento não está bem feito porque esse pelinho já acabou por ficar mais gasto. Não, e normalmente as caixilharias de correr têm as calhas e aí há depósito de lixo. Pois pronto, é. Ou seja, é um bocadinho diferente do isolamento.
em janelas batentes, sim. Aliás, eu diria que sempre que temos a opção de colocar, entre escolher uma janela batente ou uma janela de correr, obviamente que a utilização do espaço é diferente, não é? Se eu tiver uma janela de correr, eu consigo abrir e utilizar o espaço de uma forma ampla. Mas em termos de eficiência e de comportamento da janela, obviamente ela é mais estanque se for batente do que se for de correr, não é? Claro. Portanto, falámos das películas, não é? Então, falámos das películas, falámos das janelas. Falámos do isolamento das caixilharias das janelas. Faltam as caixas de store, se calhar, não é? Sim, se calhar, mas antes até temos aqui mais uma questão, já que vamos sair do tema das janelas e passar para outro tema. Certo. Antes de sairmos das janelas, vou colocar aqui outra questão do senhor Tiago Moraes, que diz, nas janelas de correr, como calafetar o ar que entra na parte inferior da janela? Pronto, era isso que estava a falar há pouco, não é? A questão da calha de correr, é possível fazer essa correção Na folha que move, não na calha, mas na folha que move. Na folha que move, exatamente. Se bem que é sempre uma situação muito, muito limitada. Sim, porque ao longo do tempo aquilo vai-se desgastando. Inevitavelmente. Não é? É como o João estava a dizer há pouco, tem o lixo e também aqueles pelinhos vão-se acabar por desgastar. O ideal de base é o imóvel, ou seja, a caixilharia nova já traz essa barreira de borracha no próprio rodízio do caixilho, não é? Muito bem. Se calhar agora passamos para a parte das ventilações. Sim, sim. Porque nós não temos a noção do que a ventilação pode fazer pelo ar da nossa casa, não é? Os tipos de ventilação. Bom, eu diria que 90% das casas que eu visito não têm uma ventilação eficaz. Pois, pronto. Porque nós também não somos consciencializados para isso, mesmo quando vamos comprar uma habitação. Não, antes de mais, é assim, nós temos o hábito de abrir janelas quando está calor e fechar janelas quando está frio. No inverno. É verdade. E, portanto, não há aqui um meio termo. E o problema das casas é precisamente a ventilação no inverno, não é? Hoje em dia as caixilharias são caixilharias muito estanques, não é? Elas são ótimas no isolamento, mas são tão, isolam tanto que não deixam existir aquela... A ventilação natural, não é, no fundo. E, portanto, se ela não existe através de janelas, têm que ser criadas formas dessa renovação ser feita. Atualmente, o regulamento prevê que, por hora, deve ser feita a renovação de 50% do volume de ar da casa. Meu Deus, portanto, 50%! Se estivermos a falar de um apartamento de 100 metros quadrados, tem um volume de 300 metros cúbicos, estamos a falar de 150 metros cúbicos por hora para fazer a renovação. Portanto, isso só é possível recorrendo a grelhas, não é? Uhum. Sejam elas grelhas na fachada ou através de ventilação mecânica, não é? Pronto. A ventilação mecânica, pronto, aí é muito específica e é logo concebida de raiz para cumprir esses caudais. Genericamente, as nossas casas que não têm ventilação mecânica, funcionam com ventilação natural, ela tem que ser feita ou através de grelhas que normalmente se posicionam nas casas de banho, não é? Uhum. E aí a forma mais eficaz para haver um varrimento das casas é colocar grelhas em fachadas opostas para a entrada de ar novo. De um lado e do outro, não é? Fazer aqui de um lado oposto, estivemos a falar de um apartamento com duas fachadas em lados opostos, portanto ter uma grelha em cada uma das fachadas para permitir a entrada de ar novo e depois a extração feita através das instalações sanitárias ou através dos exaustores. Portanto, aqui está um exemplo de um exaustor que já tem tiragem permanente, ou seja, mesmo quando o exaustor, nós não estamos na cozinha a cozinhar, não é? Ele cumpre a função de fazer essa extração do ar, ou seja, mesmo na função desligada de exaustão de fumo, ele vai garantir um caudal mínimo para essa renovação do ar. Ou seja, se ele tiver a tirar o ar, obviamente ele vai buscar ar novo ao exterior, se eu tiver grelhas na fachada, e portanto aí garante que há um caudal permanente de renovação do ar. Quais são os principais problemas que nós temos nas nossas casas e que quase toda a gente nunca associa à ventilação? Normalmente os fungos, os terríveis fungos, é não verdade. É? Que as pessoas muitas vezes associam a infiltrações, quando elas não são. Não há infiltração, são apenas condensações que existem, porque normalmente aquece muito a casa no inverno
não há renovação, há condensação, e essa condensação dá origem aos bolores que começamos a ver nas casas de banho. É verdade, já tem razão, porque eu por acaso já estive na secção de pintura e havia muita gente com problema das umidades e queriam as melhores tintas, e nós realmente temos felizmente na nossa loja as melhores tintas, mas o problema é que se não houver a ventilação necessária, vai continuar a haver, por melhor que seja a tinta, não é? Podemos escolher a melhor tinta e a mais ecológica, que não vai, não é, resultar. Ela mesmo ecológica não consegue integrar os fungos na nossa casa, não é? Ou extraí-los, neste caso. Portanto, a ventilação é uma condição fundamental para a nossa qualidade do ar, não é? Sim, enquanto, até o ar que respiramos. Enquanto utilizadores da casa, há estudos e há, no fundo, acompanhamentos de doenças respiratórias que muitas delas têm a ver com a qualidade do ar das nossas casas. Verdade. Não é? As alergias, tudo isso. Portanto, muitas delas são provocadas pela ineficiência da ventilação. Às vezes preocupamos-nos com a estética da casa, mas não com a nossa saúde. E realmente... Sim, e são estes pequenos pormenores, às vezes, que não nos passa o ar, ele passa por nós, e nós não damos por ele, não é? Mas ele coexiste, ele coabita connosco. Verdade. Portanto, temos que fazer ter essa preocupação de ter as casas bem ventiladas. Não sei se conseguimos aqui mostrar o exaustor para podermos ver lá. Não, o exaustor, basicamente, esta é a parte que fica virada para a placa do portanto, cá temos aqui as grelhas de cozinha, também, não é? Já falámos. Isto são grelhas de fachada. Existem também agora opções de ventáxias. A ventáxia, ela quando foi inventada e quando foi pensada, não foi para funcionar de forma intermitente. Foi para funcionar de forma permanente. Pois, mas temos um problema com isso, é o barulho, não é? Pronto, há uns anos atrás uma ventáxia, esta tem uma redução de ruído significativa, uhum, e portanto quase nem damos por ela a funcionar. Sim. O problema é que muita gente não usava as ventáxias em utilização permanente, porque gerava ruído durante a noite, não é? Portanto, ninguém dormia lá em casa. Ninguém dormia, não é? E portanto... estas ventáxias, inclusivamente, já têm a opção de programar o funcionamento depois da utilização. Ou seja, imagine, eu utilizo a casa de banho e programo uma ventáxia para ela funcionar até 20, 30 minutos depois de ser tomado um banho e de extrair todo aquele vapor que fica na casa. E, pronto, e é uma outra forma de também fazermos aqui a circulação, a recirculação do ar, no ar, exatamente. E também é muito importante. Também se calhar aproveito que falámos aqui um pouquinho também das tintas. Nós temos aqui duas tintas até que são anti-condensação, que é o problema que o João há bocado estava a falar. Sim. E se calhar até falo aqui que, já que estamos também na parte da gama ecológica, as nossas tintas têm aqui o certificado Ecolabel, que é um certificado onde afirma que as nossas tintas são ecológicas, são tintas à base de água. Portanto, temos também uma gama muito extensa na parte ecológica de tintas, principalmente as da marca Leroy Merlin. Não são tóxicas, são boas para nós, nós respirarmos. Portanto, não há medo de utilizar este tipo de tintas. E estes certificados são muito importantes, não é, João? Que indica que a qualidade dos produtos é mesmo aquilo que. E também que tem nós a ver com o próprio fabrico deles, não é? São em que o processo industrial do fabrico da tinta tem um processo equilibrado e amigo do ambiente. No Verdade. Fundo, essa etiqueta e garante. Cada vez mais temos que ter atenção. Se bem que nós, como utilizadores, também temos que ter os cuidados de manuseamento deste tipo de materiais para não poluir também o ambiente, nomeadamente verdade. Através das águas e tudo mais. A reciclagem, não é? Dos produtos, não é? Portanto, sem dúvida, toda essa parte também temos que ter em conta. E falando das águas, se calhar íamos falar. Vamos agora falar das águas, parte das águas. Porque também é muito importante, na parte da eficiência da nossa casa, termos atenção à poupança da água. Sem dúvida, sem dúvida. Até porque é um recurso que nós sabemos que é cada vez mais escasso e que é nosso dever cuidar do ambiente. É verdade, e parece que cada vez chove menos e que temos menos possibilidades de ter água como temos hoje disponível, em dia. Disponível, não é? Pronto, e hoje é assim, as grandes cidades... Como nós sabemos, grande concentração de população, verdade, consumos excessivos, reservas escassas e, portanto, há que cuidar dessas reservas que nós temos. E, portanto, a avaliação da certificação energética tem em conta as componentes de consumo de água,
quer para o aquecimento das águas, não é? Porque no fundo é aquilo que tem mais impacto na nossa utilização, e também através dos caudais que nós gastamos de água, não é? Portanto, hoje em dia as novas torneiras já têm classificação energética, portanto têm etiquetagem em função do consumo, do débito no fundo da água. Nós temos torneiras que com classe A que debitam até... Bem, mas temos aqui também a classificação dos produtos. Ora bem, se estivermos a falar de uma classe A, de etiquetagem A, estamos a falar de uma torneira que debita até 4 litros por minuto. Se estivermos a falar da pior eficiência, podemos estar a falar de 12 litros por minuto. Meu Deus! Pronto, é uma coisa que nós não... Normalmente as pessoas não têm essa noção. Até aquele simples gesto de abrir a torneira e estar à espera da água quente. Que acontece muito quando vamos tomar banho, deixamos a água a correr até ficar quente. Pois é. E quantos litros é que gastávamos? Foi muito, não é? Muito mesmo. Portanto, para além, nós temos duas opções. Ou escolhemos um produto novo em que já existe, tem esta classificação e, portanto, está munido de um redutor de caudal, ou então existem soluções. Podem ser, no fundo, correções, não é? Uhum. Que são estes redutores de caudal que permitem fazer essa redução. Ou seja, eu acoplando este redutor à torneira, eu consigo reduzir o caudal de que, no fundo, ela está a debitar e, por exemplo, passar, não digo passar de 12 para 4, mas se calhar fazer uma redução de 12 para metade, para 6 litros por minuto. Mas isso já é muito bom para... É um princípio, exatamente. Depois, a questão do aquecimento que eu estava a falar da água, é fundamental, e isso é um requisito que é exigido nas casas novas, que é o isolamento das tubagens. Com aquela manga térmica, não é? Nós também temos no Leroy Merlin a manga térmica para isolamento das tubagens. Portanto, esse isolamento, o que é que ele garante? Que entre o espaço de utilização da água, que não há perdas pelas tubagens, não é? Portanto, aquela situação de nós abrirmos a torneira e passado 5 minutos abrir novamente, a água já não está quente, não é? Verdade. A forma de corrigir isso é precisamente introduzir o isolamento em manga térmica na própria tubagem e dessa forma garantir que não há desperdício de temperatura e que não há também desperdício no consumo para novo aquecimento. Exatamente. Da água. Exatamente. Portanto, já são bons indícios para tentarmos aqui colmatar o impacto no nosso planeta, não é? Pronto. Além disso, a escolha dos equipamentos, não é? Pronto. Exatamente. E se calhar íamos começar por falar das diferentes opções que nós temos disponíveis. Sim. Aqui. Portanto, desde logo as fontes de energia. De grosso modo, as fontes de energia de consumo em habitação são a eletricidade e o gás natural ou o gás propano. E, portanto, nós aqui, eu diria que tínhamos várias opções. A primeira e a mais básica é o esquentador, em que nós já temos esquentadores, e eu penso que está a ser projetado um esquentador de condensação, em que ele não utiliza para a queima o oxigênio do ambiente da casa. Portanto, ele faz a própria queima e reintroduz a condensação da queima para o aquecimento da água e daí ter um rendimento já superior. E, portanto, é a opção, diria, a opção mais económica e aquela mais corrente para quem, no fundo, tem a possibilidade de utilização do gás natural. Muito bem. João, se calhar antes de avançarmos, temos aqui mais uma questão que é relativamente ao que estávamos a falar há pouco das torneiras. Qual a diferença entre um redutor e um preletor? Ora bem, a função é basicamente a mesma, é reduzir caudais. O caudal. Sempre essa preocupação de quer do preletor, quer do redutor caudal. Depois, tudo depende também do equipamento que nós já temos, não é? Equipamento por base que já tem classificação hídrica, não estamos a fazer grande melhoria, não é? Uhum. Ok. Portanto, falando dos equipamentos, a gás, portanto, falámos dos esquentadores, temos agora também no mercado opções a eletricidade que são já mais amigas do ambiente, que são as bombas de calor. As bombas de calor que, no fundo, fazem o aproveitamento da aerotermia, no fundo, que é a temperatura do ar,
para fazer esse aproveitamento para o aquecimento das águas. E não está apenas baseado no consumo de eletricidade. O que acontecia, por exemplo, com os termoacumuladores, ainda hoje eles estão disponíveis no mercado, exatamente, não é? Mas é uma fonte de aquecimento que de alto consumo e de ineficiência enorme. Verdade. E, portanto, eu penso que o próprio mercado vai se encarregar aos poucos de começar a criar produtos mesmo que sejam sim, amigos do sim, ambiente, e as bombas de calor, neste caso, acabam por ser também produtos com alimentação elétrica, mas que não baseiam, portanto, o seu funcionamento apenas no consumo de eletricidade, não é? exatamente. Vão buscar o calor que está disponível no ambiente para introduzir também no aquecimento das águas. E, portanto, a bomba de calor é um investimento relativamente, para um apartamento, é um investimento relativamente, vá lá, diria, moderado, Moderado. e que com a tal redução em economia permite facilmente recuperar o investimento em pouco tempo, Pronto, isso é não é? bom. Recuperamos o investimento que fizemos e ainda estamos a ser amigos do ambiente e também da nossa habitação. Sem dúvida, É sem sempre muito dúvida. importante isso. Depois teríamos então os painéis solares, e entramos nas energias mesmo, energias Renováveis, renováveis. que aproveito para dizer, eu também vou relembrar no fim, mas aproveito para dizer que nós amanhã vamos ter um workshop de energias renováveis, portanto, acho que faz coligação também com este tema que estamos Sim, aqui a vão abordar. falar certamente dos painéis solares. Pronto, o painel solar, nós temos estamos felizmente numa zona da Europa com muitas Bastante horas de sol, é sol, não é? verdade. E o sol é coisa que ainda não pagamos, e portanto Por enquanto, o esperemos painel, o que painel isso não solar, aconteça. o painel solar acaba por ser uma bela opção para quem, por exemplo, tem uma moradia, não é? E até mesmo já ela é obrigatória também de instalação nas novas casas, em apartamentos. Exatamente. E acaba por ser uma escolha mais amiga do ambiente e que, de certa forma, é aproveitar os recursos naturais para o aquecimento de águas. Exatamente, e aproveito também para dizer que tivemos agora a passar um painel solar para as pessoas também lá em casa conseguirem perceber o que é que O nós que estamos é a falar. importante saber é qual é o nosso consumo. Pronto. Quando estamos a avaliar qual é o equipamento que vamos comprar, temos que perceber qual é o nosso consumo diário. E normalmente há uma conta muito fácil de fazer, que é: cada utilizador da casa consome por dia 40 litros. E, portanto, se nós estivermos a falar de uma casa com 4 pessoas, o consumo é de 160 litros por dia. E, portanto, não faz sentido nós termos um consumo desses por dia e estamos a comprar um termoacumulador com 80 litros, por Claro, exemplo. não vai, não Não é? vai, Porque depois vamos nos com uma queixar que ele vai produção. trabalhar 3 e 4 vezes no dia, obviamente, não é? Porque o consumo é muito superior à capacidade dele. E, Exatamente. portanto, essa, primeiro de tudo, a opção a tomar nos equipamentos de águas e para a sua eficiência é perceber qual é, no fundo, o padrão de consumo que nós temos, não é? E penso que de águas, não sei se queres colocar mais alguma questão para nós falarmos. Por acaso, tenho aqui agora uma questão que até me ocorreu. Em relação às torneiras que estávamos aqui a falar de colocarmos os redutores, a espessura da água, portanto, ao abrirmos a torneira, sai menos água, sentimos muita diferença quando sai a água? Não, Ou ela não tem uma, sentimos ela não, não, diferença e ela está só a ela tem poupar? uma posição de poupança, não é? Em que, no fundo, dispara o equipamento do aquecimento da água, não é? A partir do momento em que a água está quente, depois é uma questão de regulação do E caudal e da regulamos. própria temperatura. Se Exatamente. bem que hoje em dia também é uma opção inteligente optar pelas torneiras com termostato. Ou Ah, seja, dá ok. para programar a temperatura de consumo, normalmente temperatura de conforto 37, portanto, e a própria torneira faz a mistura da água, não é, para a temperatura desejada, e isso, de certa forma, não usa tanta energia no próprio equipamento que está a produzir a água de aquecimento. Muito bem. Se calhar agora passamos para a parte de Aquecimentos? aquecimentos. Muito bem. Que, ainda por cima, agora que estamos no inverno, a chegar ao inverno já está a ficar mais frio, é uma altura em que não Lembramos, pensamos não assim é? tanto, se calhar, no ambiente, não é? Com o aquecimento. Bom, aí a coisa é mais É, complicada não de é? decidir, não é? Porque depende também do comportamento da casa em relação ao verão e em relação ao inverno. Porque nós falamos só em aquecimento, mas existem equipamentos que fazem as duas funções, o aquecimento e o arrefecimento. E, portanto, eu diria que para as duas componentes, aquecimento e arrefecimento, o ideal são as bombas de calor.
Mais uma vez, essas bombas de calor funcionam de uma forma eficiente, ou seja, elas vão funcionar com a temperatura do ar, ou seja, elas vão buscar a temperatura, parte da aerotermia ao ar, para aquecer o ar interior. Ou seja, eu diria que se eu tiver a utilizar um radiador convencional de aquecimento, eu estou a consumir uma unidade de energia e estou a produzir uma unidade de calor. Se eu tiver a falar de uma bomba de calor, eu estou a consumir uma unidade de energia e estou a produzir 4 ou 5 unidades de calor. Portanto, a diferença é enorme. Pronto, estou a fazer um melhor desempenho de aquecimento. Exatamente. Com um consumo baixo, não é, de energia. E a bomba de calor tem a vantagem de fazer a estação de verão, de arrefecimento, e a estação de inverno, de aquecimento. Portanto, essa é, para além da vantagem de, hoje em dia temos equipamentos que com uma máquina exterior, e eu penso que nós também está a ser projetado, os chamados multi-split, que são máquinas, com fundo com uma máquina exterior, eu consigo climatizar até 4 espaços interiores, com 4 máquinas interiores, o que também, do ponto de vista de eficiência, revela-se bastante favorável. Favorável, não é? Exatamente. João, se calhar vou colocar aqui uma questão, que vamos passar aqui um bocadinho atrás. Uma senhora, que é a senhora Marina, está a perguntar, as casas de banho sem janelas, que tipo de solução podemos optar? Pois, ou seja, neste caso, caraca, que tipo de extrator podemos optar? É o tipo de ventilação, não é? O tipo de ventilação, exatamente. Assim, que são a maior parte das casas de banho, normalmente é verdade, não têm janelas, muitas, não é? Há muitas pessoas que até têm várias casas de banho, mas há uma ou outra que não tem janelas. Sim. Para fazer a ventilação que eu falei lá atrás, ela é calculada sem recurso à abertura de janelas. Pela tal situação, no inverno nós sabemos que ninguém abre janelas. Portanto, a função de ventilação da casa tem que funcionar independentemente das janelas. E neste caso, quando não há mesmo janela, aí aquela solução das grelhas é fundamental. Exato. Portanto, nós temos que ter o varrimento do ar na casa, colocando, a melhor solução é colocar grelhas na fachada, normalmente na cozinha, que é um sítio que não tem permanência noturna, não é? Sim. Pronto, e que deixa fazer a renovação do ar pelo exterior e garantir que temos extrações nas casas de banho para fazer essa saída do ar viciado e, portanto, temos aqui um ciclo de renovação do ar. Boa, portanto, infelizmente já temos várias soluções hoje mesmo para tornar estes espaços... E há outras, e eu não falei há pouco, que são as grelhas colocadas nas próprias janelas. Existem soluções, são grelhas reguláveis, não é? Que permitem a regulação, têm níveis de regulação, e que permite também a entrada de ar novo nos compartimentos. Boa. Portanto, voltando outra vez... Ao arrefecimento, ao aquecimento, exatamente. Vamos voltar aqui outra vez. Pronto, em termos de aquecimento, a solução que eu falei há pouco da bomba de calor é uma solução bastante amiga do ambiente. É uma diferença muito grande. E apesar de estar sempre baseada no consumo de eletricidade, claro. Mas isso é uma inevitabilidade e, portanto, nós não podemos... Se a casa, obviamente, tiver um bom comportamento térmico, a necessidade de aquecimento ou arrefecimento vai ser muito menor. Exatamente. Portanto, daí, a nossa conversa no início do isolamento é a base para o bom funcionamento da casa. Se a casa estiver bem isolada, quanto mais bem isolada estiver, menos vamos precisar de técnicas de aquecimento ou de arrefecimento. Ou de arrefecimento, exatamente. Depois, a outra possibilidade de aquecimento, essa mais limitada, é utilizando a biomassa, através dos recuperadores de calor. Pronto, os recuperadores de calor têm uma limitação física, que é normalmente estão instalados num espaço, não é? Neste caso numa sala pois ou num é. Espaço, e portanto nós não temos... O aquecimento da casa acaba por acontecer por varrimento, mas sim, não é um aquecimento dedicado, não é uma... Temos um ponto específico neste caso, os recuperadores sim. Temos mais para as salas e aquele ponto é o que fica mais quente. Exatamente. Para ir aquecendo não o resto da casa. Há recuperadores com ventilador, não é? Com ventilação forçada, que eu penso também foi projetado, que é o... portanto, eu tenho um ventilador que faz, no fundo, o varrimento do ar quente. Aí temos a vantagem de estarmos a falar de uma fonte também renovável. No fundo, ao estarmos a fazer a queima da biomassa, não é? Estamos também a introduzir, a incrementar aqui, portanto, a reciclagem também. Ok. Relembrar aqui que estamos a ver tudo o que o João está aqui a falar, está a ser também projetado para poderem ver e perceber que materiais é que estamos aqui a abordar.
Depois, por último, eu falava nas caldeiras, as salamandras, caldeira, a pallet. Uhum. A pallet não é mais também um produto alterado e transformado e reciclado, não é? Que são desperdícios que permitem a queima. E estas caldeiras, a pallet, permitem o aquecimento da água, que por sua vez, se essa água estiver associada a um circuito interno de radiadores, permite fazer o aquecimento da casa. Pronto. Okay. Aí de uma forma também sustentável, completamente autónoma, não temos a questão do consumo de energia, estamos a consumir a queima de pallet e portanto, estamos apenas limitados ao aquecimento, não é? Exatamente. Porque o arrefecimento não, obviamente não o faz, não é? Sim, já agora que também o João acabou por dizer que os pellets são feitos com restos de desperdício, nós todos os produtos também estamos aqui a mostrar projetados, fazem parte da nossa gama ecológica. Portanto, isto para dizer às pessoas lá em casa que ao adquirir todos estes produtos que também estamos a passar, ou algum dos produtos, está a ser realmente amiga do ambiente. Pronto, e de certa forma em termos de falámos de um bocado de todas as componentes da avaliação e da avaliação de certificação energética. Tudo o que faz parte mesmo da certificação. Exatamente, são estes padrões que nós estivemos aqui a falar, que no fundo, através da nossa, depois da nossa avaliação, vão atribuir a classificação à casa e permitir ao consumidor conhecer qual vai ser, no fundo, o consumo da casa e o custo associado ao funcionamento da casa, não é? Tenho aqui uma questão, João. A iluminação também, por acaso temos aqui também umas lâmpadas. Sim, a iluminação. A iluminação também faz parte da avaliação. A iluminação faz na área dos serviços, na área dos edifícios destinados a serviços e comércio. Uhum. Obviamente que hoje em dia a iluminação já tem um sistema também de etiquetagem. Ah, sim. Não é? Até posso mostrar, é aqui. Também, ver em função da potência e da luminância que ela disponibiliza, mas basicamente todos, do senso geral, já todos percebemos que o LED é uma lâmpada que nos dá mais luminância e com um menor consumo. E, portanto, é um produto que cada vez está mais em expansão no mercado. Como também tem mais durabilidade, acabamos por não precisar estar sempre a deitar fora lâmpadas, não é? Apesar de também haver a reciclagem das lâmpadas, mas... A durabilidade é sempre discutível. Sim. O LED tem algumas limitações que não vamos ter até aqui tempo para falar delas, mas o LED acaba por ser a opção, em termos de baixo consumo, é a melhor opção para as casas. Casas ou, neste caso, escritórios, não é? Portanto, neste caso, mesmo havendo aqui alguns questionamentos, o LED é sempre o melhor para optarmos nas nossas habitações. Sim, às vezes não é o mais confortável, porque os LEDs têm aquela... têm várias graduações de cor, não é? E luz também, umas brancas, outras amarelas. Pronto, mas pronto, há mercado para isso e, portanto, há um leque de escolha alargado, portanto... É apenas a opção do consumidor, não é? Muito bem. Tendo atenção a tudo isto que nós tivemos aqui a falar até agora, conseguimos que a nossa casa fique mais eficiente, sustentável, não é? Assim, o mais importante é termos noção de que a energia que consumimos está apoiada em recursos, não é? Verdade. Pronto. Nós, para termos eletricidade em casa, ela tem que ser produzida numa fonte exterior, não é? Seja ela eólica. Temos uma coisa boa, neste momento 60% da energia em Portugal é produzida com base em fontes renováveis. Ah, boa! E, portanto, também soubemos agora há pouco tempo que a produção com base no carvão foi abandonada e temos outras energias que vão surgir daqui a uns tempos, como o hidrogénio, e que certamente vão estar por base na produção de energia para o consumo das nossas casas. Portanto, o importante aqui é nós termos a responsabilidade e a consciência de, quando escolhemos os equipamentos ou numa opção de compra, termos sempre o cuidado de ver a informação disponível, porque as etiquetas energéticas elas estão lá para informar e ajudar o consumidor a decidir.
Portanto, é importante termos sempre consciência quando vamos adquirir uma habitação, com a nossa casa, tudo o que nós vamos colocar na nossa casa, é importante termos a consciência, desde o isolamento, como falámos aqui, ventilação, a parte do aquecimento e do arrefecimento. Janelas, vidros, tudo isso. Todos estes pontos são importantes para, para termos as habitações cada vez confortáveis, né? Porque eficientes. Exato, confortável, eficiente, sustentável, portanto, realmente foi um tema bastante, bastante útil e pertinente para aqui, para o nosso espaço da Green Week. João, não sei se tens mais alguma coisinha a dizer nos últimos minutos. Conseguimos, penso eu, de falar de tudo. Eu também acho que sim. Conseguimos. Pronto. João, obrigado. Muito obrigada pela tua presença aqui na Green Week. Trouxeste aqui temas bastante importantes, uma consciencialização que nós temos que começar a ter e também acho que é importante começarmos também a passar às nossas crianças hoje em dia que a ter o cuidado com os materiais que usamos, a poupar a água, a reciclar. Acho que estes são os pontos importantes também para depois pensarem na habitação, não é? Sem dúvida que é, no fundo, a base, a nossa utilização diária, não é? E é aí que está, no fundo, o nosso conforto. Não devemos prescindir desse conforto, verdade, não é? E é difícil prescindirmos dele, mas devemos associá-lo a uma forma eficaz de utilização das energias. É isso que temos que... Acho, é esse o desafio. Acho que vamos terminar mesmo aqui este workshop de forma bem. Obrigada, João, pela presença aqui no nosso espaço e mais uma vez pela colaboração com o Leroy Merlin. Obrigado. Aí em casa também, muito obrigada por ter assistido, pelas questões que foi colocando ao longo do workshop. Nós trouxemos aqui hoje temas muito, muito importantes e que também pode, na sua habitação, ter aqui algumas ideias do que pode ou não fazer, da parte de isolamento, das tintas, lâmpadas. Portanto, já sabe que esta Green Week está até ao dia 29 de novembro. Amanhã teremos o workshop com o tema Energias Renováveis, que também faz aqui um bocadinho de coligação com o que tivemos aqui a falar hoje, por isso marque na sua agenda. Amanhã às 15 horas teremos mais um workshop. Muito obrigada por ter assistido e da minha parte é tudo. Obrigada e até à próxima.